Por que você quer que o público LGBT te reconheça como a cantora, a nossa cantora LGBT, assim como foi com Pabllo Vittar? Ou você quer conquistar todos os públicos? Olha, Existe então. uma importância nisso também? Não, eu não costumo colocar isso na minha mente como uma meta, sabe? Tipo, eu quero alcançar. Não, eu acho assim, a gente faz o nosso trabalho, assim como você também faz o seu. E as consequências, se a gente ficar contando muito com as consequências, a gente pode se frustrar. Então, assim, Sei. eu jogo pro universo, entendeu? Entendi. A questão do público LGBT, que eu já faço parte, né, que eu citei, é em relação, assim, que é o meu dia a dia. Quando eu vou Sei. pra uma boate, eu vou numa boate LGBT, Q, mais, e todas as E outras letras. todas as letras que tem hoje. Cada hora aumenta uma Então, letra. assim, eu gostaria de ouvir minhas músicas tocando nessa boate que eu frequento. E aí, existe uma decepção por não estar tocando ainda? Então, já tocou em várias, eu recebo várias pessoas me mandando, né, no meu Instagram, Sei. DJs que tocam, então pessoas que vão lá, curtir mesmo o som da boate, e vê uma música minha e toca, e vai lá e me manda. Porém, ainda não está, né, no nível de, das pessoas que estão aí de frente, que é Pabllo, Groove, etc e tal. Mas, assim, é algo que se chegar, beleza. Mas se não chegar tão bem, eu vou continuar fazendo meus vídeos pro YouTube, pras redes sociais. É algo que eu me divirto. O Entendi. funk pra mim é uma diversão, entendeu? Não é algo que eu quero. Eu não sou cantora, não me considero cantora. Eu acho que isso daí merece ser dado a César, que é de César, mas se a pessoa realmente, que é Sim. no caso da Pabllo, que tem uma voz babado, a Glória, que A canta Glória é muito, maravilhosa, a Glória. entendeu? Eu faço por diversão, eu me divirto.